bom dia para você. São 10 horas em Manaus. Eu sou Gabriela Moreno e o Boletim em Tempo desta quinta-feira já está no ar. O governador do Amazonas, Wilson Lima, apresentou ontem o balanço dos 100 primeiros dias de governo. Redução de despesas e avanços na saúde e segurança foram alguns dos itens abordados. Segundo o chefe do Executivo, em 100 dias de gestão, o governo já alcançou bons resultados na educação, saúde e segurança. O governador disse que as despesas do Estado foram reduzidas, o que deve resultar numa economia de mais de 312 milhões de reais até o fim do ano. A meta de Wilson Lima é sanar as dívidas do Estado até 2020. E o estudo que a gente está fazendo é que a gente consiga esse equilíbrio agora em 2019 e que 2020 a gente possa zerar, né, o que a gente tem de dívida e o que a gente tem de déficit, e aí em 2021 a gente possa efetivamente fazer grandes investimentos. Com relação à saúde, Wilson Lima disse que o governo ampliou o número de leitos hospitalares, reduziu a superlotação nos prontos-socorros e o tempo de espera em procedimentos cirúrgicos, além de regularizar o estoque de medicamentos em hospitais. Destacou ainda o resultado positivo no controle de casos da gripe H1N1 com antecipação da campanha de vacinação. Entre os dados informados no balanço, o governador ainda afirmou que já conseguiu uma economia de aproximadamente 2 milhões de reais só com a contratação de uma organização social para administrar o Hospital Delfim Aziz. Nós contratamos uma OS lá para o Delfim Aziz para fazer o mesmo serviço que já havia sido realizado e eu estou economizando por mês 2 milhões de reais. Outro assunto abordado foi a possível greve dos professores. Segundo o secretário de Educação, o governo vai beneficiar os educadores com a reposição da database ainda este ano de 3,9%. É justo que os professores tenham salários maiores? Com certeza. E eu acho que ao longo do governo esses salários poderão melhorar muito. Mas nesse momento nós estamos oferecendo as progressões, a horizontal, a vertical. Elas representam ganhos reais. Para alguns representam ganhos reais de 55% no seu salário. Ao tratar de segurança pública, o governador apontou queda na criminalidade. Segundo ele, houve redução no número de homicídios, latrocínios, roubos em transporte coletivo, além de apreensão de 3 toneladas de drogas nestes primeiros 100 dias de governo. Um projeto social que tem mais de 15 anos e é desenvolvido em um campo ao lado do 3º Distrito Integrado de Polícia, em Parintins, precisa de luminária. O repórter Tadeu de Souza tem os detalhes. Bom dia, Tadeu. Bom dia, Gabriela. Bom dia a você em casa. Nós estamos aqui mais uma vez trazendo uma reivindicação importante da comunidade. É do projeto Liberdade Tia Nery, que funciona ao lado da Delegacia de Polícia do município. A reivindicação é no sentido de que a Secretaria de Obras do município determine o setor de iluminação, a colocação de luminárias no campo utilizado por crianças e adolescentes em risco de vulnerabilidade. O projeto Liberdade ali já fez 15 anos, né? A gente já debutou aqui, então nós precisamos aí, por favor, nos ajude, as autoridades aí, colocando aqui as luminárias para que a gente possa trabalhar melhor com essas crianças e esses adolescentes que precisam muito, muito mesmo de uma ação que venha inibir aí a permanência deles na rua no período da tarde. Era esse o nosso destaque aqui de Parintins, Gabriela. Volto com você aí no estúdio. Obrigada, Tadeu. Olha, ontem teve música e diversão no Largo São Sebastião, no centro de Manaus. Foi a 14ª edição do projeto Tacacá na Bossa, que reuniu dezenas de pessoas no espaço para provar tacacá ao som de um bom repertório musical. O show começou com uma voz conhecida dos amazonenses. É sempre um prazer cantar aqui no Tacacá, né? Já sou figurinha carimbada aqui desse projeto, comecei, já acompanho desde o início de tudo, assim. E é um público exigente, um público que vem realmente prestigiar o artista. A temporada 2019 do Tacacá na Bossa voltou com força total. O Largo de São Sebastião recebe shows de artistas amazonenses e até de outros estados num sabor bem conhecido dos manauaras.
Quem vem para o evento, além de desfrutar de uma boa música, também pode se deliciar do famoso tacacá. Aliás, é ele quem cede o nome a esse encontro de artistas todas as quartas-feiras. O tacacá na bossa começou devagar, mas devagarzinho foi atingindo um público legal. E hoje já tem um público cativo e já está no calendário cultural da nossa cidade, né? A professora Glemilce não se conteve e já foi logo dançando com o parceiro de salão. A gente faz parte do mundo da dança, então quando a gente escuta uma música, um sambinha, dá vontade de dançar. Mas tem aqueles que apreciam uma boa música e por ali ficam. E assistir um show desse de graça não tem por que não parar e ficar olhando e curtir o momento. O tacacá na bossa é realizado todas as quartas-feiras, a partir das 7 da noite, no Largo de São Sebastião, centro de Manaus. É muita música boa. A seguir, mais de 1000 voluntários se preparam para o espetáculo de Páscoa da Igreja Presbiteriana de Manaus. É já já.